I come from Frankfurt, Germany. Sou do Algarve, de uma vila muito pequena que é Monchique. My name is Grace Kamala. I live in Stockholm, Sweden. Mi nombre es María Cristina Nievas. Yo nací en Buenos Aires, Argentina. Hello, my name is Christel Wagner-Mittner and I'm from Germany. My name is Regina. I'm from Germany. Olá, meu nome é Felipe Venâncio. Tenho 28 anos. Nasci em Portugal e vivo atualmente em Angola. I'm from Germany. Oh, we have a training. Yeah. Let's yeah. think possibly. Yes. Yes. Half step forward.
hoje eu vou falar um pouco para vocês sobre a holoteca. Holo significa todo, conjunto, teca significa coleção. Aqui é um ambiente de várias coleções. Como vocês podem ver atrás de mim, nós temos uma coleção de livros, chama-se biblioteca. É a nossa maior coleção. Hoje nós temos aproximadamente 87 mil livros. E só de livros e tecas, nós somos hoje 278 tecas. A holoteca começou com uma coleção de livros do professor Valdo Vieira, que ao longo da sua vida foi colecionando, até chegar a este número. Hoje em dia, além da coleção doada pelo professor Valdo ao CEAEC, em 1995, nós também recebemos doações dos próprios usuários, das pessoas que vêm aqui para pesquisar. Então, hoje em dia, somou-se a doação do professor Valdo Vieira com outros doadores também. A holoteca ela fica aberta todos os dias, das 9 da manhã ao meio-dia e das 14h30 às 18 horas. Nós não fechamos os feriados, estamos sempre abertos. Além da nossa coleção de livros, nós temos também diversas outras coleções, como é o caso da coleção de pedras, que é a geoteca, como é o caso das coleções de selos, que é a filateloteca, como é o caso da coleção de cédulas e moedas, que é a numismaticoteca. Nós colecionamos, além dos livros, outros objetos, por exemplo, tem a mensuroteca, que são a teca de se medir, de réguas, tem a cronoteca, que são os relógios. Então, tudo isso fica exposto para que a pessoa possa vir aqui e se interessar por objetos e que, através desses objetos, a pessoa possa obter conhecimento. E com o aumento do conhecimento, isso faz diminuir a violência. Então, o raciocínio é: quanto mais conhecimento disponível, menos ignorância e mais pacifismo. Esse é o intuito da holoteca, de que as pessoas possam vir aqui para pesquisar, estudar, estimular, motivar, fazer suas pesquisas, escrever artigos e deixar suas publicações aqui na holoteca. Nós temos também uma teca que tem muito interesse e muita gente vem ver, que é a gibiteca. Ela é composta por mais de 80 mil quadrinhos de gibis e em mais de 17 idiomas, estão procedentes de vários países. Eles têm temas variados, inclusive que falam sobre projeção. Existe uma outra teca também, que é a videoteca, que hoje em dia nós já estamos passando nossos vídeos todos para DVD. Mas são documentários, filmes do cinema convencional, do qual nós assistimos, fazemos debates também, para aprofundar mais conhecimentos da projeciologia e da conscienciologia. Hoje em dia, a holoteca já recebe visitas de escolas, do ensino fundamental, do ensino médio, de faculdades, de grupos de turistas, tanto brasileiros como estrangeiros. Então, nós estamos sempre de portas abertas para receber os visitantes. Tem o interesse que as pessoas acessem as informações, o cabedal de conhecimentos que nós possuímos dentro do nosso acervo. Nós recebemos visitantes de Foz do Iguaçu, de outras cidades, de outros estados do Brasil e também de estrangeiros. Com o megacentro cultural, a Conscienciologia pretende abrir esse conhecimento de uma forma mais ampla para a sociedade, para que as pessoas acessem essas informações que nós temos disponíveis aqui na holoteca. I am born on a little island called Mauritius Island, but I've been living in Sweden for nearly 25 years now. And I'm a volunteer of IEC Germany. And I came to CEAEC for some tasks, for some courses. I'm a volunteer from the ISC World Germany, and I'm here at the CEAEC for 3 weeks. Atualmente estou no CEAEC em autopesquisa, a fazer uma série de cursos. Este período especificamente vou fazer 5 ou 6 cursos. We are here in Brazil for the first time at the CEAEC, and we are very impressed of the beautiful landscape, of the beautiful people, and of the beautiful arrangement here.
Y actualmente estoy aquí en el CEAEC haciendo cursos y voluntariando las veces que puedo en Holociclo. I'm a volunteer at IAC and I came to visit the CEAEC campus to do different courses and to connect with friends from the intermissive course. Eu vim para o CEAEC para fazer uma grande reciclagem, para fazer vários cursos aqui, entre eles eu fiz o verbetografia, apresentei um verbete na Tertulia, fiz também concha em cobaia, fiz os cursos da Conchios, fui na OIC, fiz consciencioterapia, fiz o complementário, fiz o 40 manobras com o professor Mário Oliveira, fiz higiene consciencial, fiz uma série de cursos. Estou aqui há 6 meses, vou embora amanhã. E foi muito proveitoso, aproveitei bastante esta experiência, porque aqui há muitos cursos, há muita gente para falar, há muita gente que nos auxilia. Todas as dúvidas que nós temos aqui, as pessoas estão muito abertas para esclarecer. Não só o professor Valde, como é óbvio, mas todos os voluntários. Sinto muita fraternidade de todos os voluntários, muita assistência de todos. É o departamento do CEAEC, do Centro de Altos Estudos da Conscienciologia. Essa palavra holociclo é formada por dois termos. Holo quer dizer conjunto e ciclo vem de uma palavra do grego que quer dizer encaiclos, significa cíclico. Então é um conjunto de ciclos de conhecimento, de sabedoria e de aprendizagem. Por quê? Porque aqui está sendo elaborada a enciclopédia da Conscienciologia de autoria do professor Valdo Vieira. Hoje também ele abriu para a coautoria, já somos 128 enciclopedistas colaborando com essa obra. Então aqui no Holociclo existe um princípio que regeu a organização desse departamento. O princípio é o seguinte: os fatos orientam a pesquisa. Então, diante desse princípio, se optou por ter aqui 3 tecas ou 3 coleções. A primeira delas é a hemeroteca, que quer dizer coleção de hemeros, de periódicos. Então, do lado direito aqui, nós temos uma coleção de recortes de jornais e revistas, que formam um grande banco de dados de informação do que ocorre na sociedade, que é o embasamento fatuístico. A segunda coleção é a lexicoteca, que é a coleção de léxicos, ou dicionários, glossários, vocabulários, que são essas 2 fileiras nas quais estamos aqui nesse momento. Então, esse conjunto de léxicos hoje tem em torno de 6 mil obras. E ao fundo aqui do Holociclo nós temos a encicloteca, que é a coleção de enciclopédias. As enciclopédias com mais de um volume nós colocamos na estante. Mas as enciclopédias com um único volume ficam aqui nas mesas disponíveis. Vocês podem observar que a maioria, então, desse acervo que está no Holociclo está na condição horizontal, está localizado na condição horizontal, facilitando a busca e a visualização desse material para a pesquisa. Essa é uma das técnicas também que utilizamos aqui no Holociclo para facilitar o acesso à informação e o acervo. Quem trabalha aqui são voluntários da Conscienciologia, né? Nenhuma pessoa aqui recebe nenhum tipo de orçamento para estar colaborando, né? Então todos têm sua profissão, o seu serviço e vêm aqui doar o seu tempo colaborando nessa organização do Holociclo. Existem hoje mais de 57 equipes de trabalho. Alguma dessas equipes são, digamos assim, consultores. Na hora que precisamos dessas pessoas, desses especialistas, nós vamos buscá-los. Mas a outra parte trabalha aqui diretamente no Holociclo e nessa organização de todo o acervo bibliográfico.
Gostaríamos de destacar duas equipes, a equipe do cosmograma ou dos recortes de jornais que organizam a hemeroteca e a equipe do fichamento bibliográfico, que faz então as fichas de todo esse acervo que está aqui. A primeira equipe, essa da técnica do cosmograma, que é justamente essa redação, esse registro dos fatos do cosmos, né? Ela trabalha então recortando, pesquisando em revistas e jornais os temas, que são mais de 2.500 temas hoje que pesquisamos, né? O acervo tem mais de 500 mil recortes de periódicos e eles então recortam, classificam e distribuem pastas em cubas dependendo da quantidade que nós temos daquele tema. Uma outra equipe então, que é essa do fichamento, vai fazer a ficha intelectual, mental, somática de cada recorte de jornal e revista. Vai registrar o autor, o título, se tem variáveis, gráficos, tabelas, o local, a data, né? Então vai fazer toda a parte de registro dessas informações e cada ficha dessa vai entrar como uma referência bibliográfica na Enciclopédia da Conscienciologia. O CEAEC é o Centro de Altos Estudos da Conscienciologia. Nós atendemos todas as pessoas interessadas na Conscienciologia. Mas, especificamente, nós atendemos mais os intermissivistas ou aquelas pessoas que já renascem com a ideia da Conscienciologia que foi aurida através da conclusão do curso intermissivo durante a intermissão antes do renascimento intrafísico aqui nessa dimensão. Para o CEAEC, hoje, ele já tem ao todo, são 643 pessoas que mudaram residência do exterior e do Brasil para a Foz do Iguaçu para nos ajudar. Aqui dentro, só de voluntários específicos do CEAEC, atualmente são 174 pessoas. Nesse departamento do CEAEC, que é o holociclo onde nós estamos falando, já tem 53 autores daqui que tem obras escritas publicadas. Então, o processo do autorado para nós, ele é de alto nível e abrange muitas pessoas no Brasil e no exterior. O interesse nosso é apenas divulgar, sem doutrinar e sem tentar persuadir qualquer pessoa. Então, você aí que esteja me vendo, coloque na sua cabeça o seguinte: eu não tenho a mínima intenção de convencer você sobre o que eu falo. Eu mostro a realidade, aquilo que a gente pensa que é o fato ou para-fato, o fenômeno ou para-fenômeno, e deixo para a pessoa decidir o que ela quer fazer com isso. O problema mais sério nosso é o princípio da descrença. Agora, a gente vê nisso o quê? A evolução da consciência, a prioridade para essa evolução e a interassistencialidade são princípios inevitáveis, inafastáveis, insubstituíveis para nós. I will do some courses here, for example, in the Tertulia, just right behind us. We have today a course with Waldo Vera about Penta. Before we have been in the Penta forum, discussing the things, for example, for reurbanization or working together, or the impressions one and another participant of Penta has. To be here, it means like being in my natural element. The idea, the holotossing, it's where I feel like I can be my best and I am receiving the best.
So I, because I'm living in Sweden at the moment, it's full winter, so it's the right time to come to Brazil because it's summer here. But mainly it's like in during December, there's a lot of courses about assistentiality, about existential programs, so it feels like it's good to be here at this moment. My focus is on the topic Penta, because I feel the need that we have to work a lot with the reurbanization in Germany, and therefore I was very curious to hear about the experience the evolutionary friends have here in Brazil, and to learn how we can work better together with the helpers in that topic. I heard first of conscientiality 4 years ago in Frankfurt. I participated in courses of project geology. Meu nome é Pedro Gomes, sou formado em ciências da computação e conheci a conscienciologia em Portugal, onde eu nasci, em Lisboa. Sou português e em 96 tomei contacto com a conscienciologia através de uma atividade em Lisboa. E, de alguma forma, essa ideia de conscienciologia foi algo que, na hora que eu identifiquei como sendo importante para mim, iniciei voluntariado logo em seguida. E também, logo em seguida, iniciei a formação para a docência. Em 98, tornei-me professor de conscienciologia e ministrei vários cursos em Lisboa, em Portugal em geral e também no estrangeiro, na Europa. Eu descobri a conscienciologia faz precisamente agora um ano na internet à procura por energia, bioenergia, e encontrei o professor Valdo. Olhei para a foto dele, fui ao YouTube procurar a ver se havia alguma coisa, encontrei. E assim que vi uma tertúlia online não percebi minimamente nada, mas tomei a decisão de que deveria vir aqui à Foz. E assim eu fiz. Tertulia. Good afternoon to you all. Today is Sunday, August 21, 2011. The entry is 2030, 4 pages, 50 ologies and 19 maxima. I would like to call your attention that there are 11 maxima in the division detailism. Now the topic is rare innate self-thosine. The subdiscipline is self-thosinology. The definition is the rare innate self-thosine is the neo verbon, neo construct, neo idea, neo concept, neo reasoning, neo reality regarding the inductive cosmoethical. Descobri a conscienciologia pelo um programa de televisão em Portugal, onde foi falar a Nancy e outra voluntária de Portugal da IAC, na altura, em 2005. Esse programa foi para o ar em fevereiro de 2005. Eu vi o programa e automaticamente fiquei logo muito conectada. Aquilo fez um grande clique na minha mente, fez um grande link. Eles deram, o programa saiu numa segunda-feira. Eles passaram o morado, o e-mail, o telefone, e eu achei aquilo tão incrível que eu fui logo, eu escrevi tudo, telefonei lá para o centro e na sexta-feira seguinte eu já estava fazendo o curso. E comecei logo a fazer o CDC logo no sábado e no domingo e fiz tudo seguido. Portanto, são 4 fins de semana por mês e eu fiz o mês todo, comecei o módulo 1 e fui até ao fim fazer os cursos todos. E depois continuei tudo mais que havia para fazer, eu fui fazendo tudo. Com a minha chegada em 2003 e com a observação do grupo
que se estava formando aqui em Foz do Iguaçu, na Cognópolis, que será que foi naquela época o embrião que é hoje a Cognópolis, eu pude observar que, estando em Portugal, exercendo e participando como voluntário em entidades da Conscienciologia e no grupo no qual eu estava afinizado em Portugal, eu, ao chegar aqui em Foz do Iguaçu e ao CEAEC, pude perceber o balneário energético e a possibilidade, a capacidade de alavancar de uma forma mais intensa toda a minha programação existencial, os objetivos de vida. Então, embora o grupo de vínculo meu, até o momento de 2002, foi em Portugal, mas de uma forma mais ampla eu percebi a importância e a vantagem evolutiva para mim de estar aqui em Foz. E por isso a minha decisão de, em 2003, me mudar para Foz. De alguma forma eu pude perceber aquilo que chamamos uma reprogramação de objetivos que eu tinha e que pude alcançar em Portugal, e essa reprogramação, dentro da minha percepção, levou-me à decisão de vir para Foz. It's my second time in Brazil and yes, the people are very nice here and we enjoy to come back. Eu colaboro com duas instituições conscienciocêntricas. Uma delas é o CEAEC e a outra é a pré-IC de verbatografia. Como eu já apresentei um verbete, eu já posso fazer parte dessa instituição. I've been here in December last year, also for 3 weeks, making some recycling. Realmente en 1992 conocí al profesor Baldo, que fue la imagen de la Conscienciología. Vino a abrir el IPC en Buenos Aires y a partir de ahí no dejé de voluntariar, sobre todo en todo lo que tiene que ver con las traducciones al español. Cuando llegué al CEAEC, mi impresión fue de un reencontro con la realidad, do qual eu percebia vínculo antes da minha ressoma nessa existência, nessa vida. De alguma forma, era como se eu estivesse acessando um ambiente que entra físico, mas também de padrão de energia, de padrão de pensamentos, que me permitiu identificar e perceber de uma forma muito intensa uma espécie de rememoração de um ambiente prévio antes de ter chegado aqui nessa dimensão. Uma das coisas mais sérias que nós temos é o seguinte, é pensar que a SOSIM, quer dizer, a sociedade intrafísica humana, ela é patológica. Nós vivemos num grande hospital. Agora, nessa enfermaria do hospital, o ideal é você ser assistente para ajudar na área da saúde e não ser paciente para estar recebendo sua ajuda. Agora, com isso, nós pretendemos expor a tarefa do esclarecimento, que é mais problemática e antipática, e não a tarefa de consolação, que isso a gente deixa para as tolices da religião e de todos os processos que tem por aí em matéria de iniciações e seitas. O que para nós é mais importante hoje é expor a tarefa do esclarecimento para mudar, colocando o educandário terrestre, quer dizer, a educação, o ensino e a assistência de esclarecimento acima do processo do hospital, da assistência daquelas pessoas que ainda estão engatinhando perante a evolução. Agora, somos 100% favorável ao discernimento. Boa vontade e boa intenção, os cemitérios estão cheios de cadáveres de pessoas que morreram prematuramente porque não tiveram discernimento. O que interessa mesmo é discernimento. É você saber o que é mais importante, prioritário, que vem na frente do resto. Aquilo que é superado, você tem que colocar uma coisa que é novo. A neo-avaliação da situação, o neo-fato, o neo-fenômeno, o neo-interesse, interesse novo. Isso é que importa. De modo geral, então, nós temos as portas abertas para qualquer pessoa que se interessar. Agora, a pessoa que chega aqui, ela tem que manter o seu espírito autocrítico. Não vai naquilo que nós estamos falando, mas usar o princípio da descrença, a descrenciologia. Não acreditar em nada nem em ninguém, nem naquilo que eu estou falando aqui para você. Venha e faça a aferição. Olhe os fatos. Ou você confirma ou você dá o contra. O processo nosso é esse.
Global Interchange. It's a laboratory built to develop the parapsychism among a group of people. And basically what we actually study and develop is the clairvoyance through the coupling technique that allows us to exchange energy as we sit in the lab during the exercises. O nosso trabalho no laboratório é controlar todos os equipamentos que são utilizados durante o campo. E nós estamos fazendo pesquisas com esses equipamentos, estamos aprendendo a estudar a relação entre a fisiologia humana, o meio ambiente e também os fenômenos parapsíquicos que se relacionam entre si. Então, por exemplo, a temperatura mais baixa, a iluminação mais baixa, é capaz de acrescentar, aumentar os fenômenos que acontecem aqui dentro, por exemplo, a clarividência e a produção de ectoplasmia, que é a energia mais densa, que promove a assistência dentro do laboratório. O acoplamentário é um laboratório técnico vinculado ao parapsiquismo. O objetivo dele é otimizar para todo pesquisador aluno a questão do desenvolvimento parapsíquico, principalmente com a evidência facial. Por ser um laboratório, ele conta com toda uma estrutura de professores especializados no parapsiquismo. Lembrando que o acoplamentário é um laboratório. Então, laboratório é o local onde a gente faz experimentos, experiências. Como a Conscienciologia é baseada no princípio da descrença, nesse laboratório nós podemos comprovar que cada aluno tem a sua própria experiência. Well, my function in the lab is to assist the students in all they need, but for the research of the acoplamentarium course, I write the names of the people, the students who are going to be assisted in the coupling technique. So we have the order of the students who are coming in with the objective of studying the phenomena that happened later in the afternoon when we have the debates. A função do técnico científico é registrar na íntegra o que o aluno percebe logo após acontecer o acoplamento. A importância desse registro é estudar posteriormente o conteúdo ou o significado do fenômeno, visando aumentar a criticidade do aluno. Dentro do laboratório acoplamentário, temos a função de apoio médico. Durante o campo formado, ocorrem muitas repercussões holossomáticas nos alunos. E o suporte médico vem trazer tranquilidade para que o aluno possa fazer o seu experimento, sabendo que na retaguarda o soma será atendido pela equipe médica. Thank you very much for your words. Yes. Thank you, Chrissy. You're welcome. Nossa, muito obrigado. Thank you for your words. Welcome. Bye. Bye bye. Good. Wonderful. Have a nice day in Brazil. Thank you. Thank you, Regina. Thank you. Thank you.